Fala sério se depois dessa super sequência de peixes, ou seja, não tá expert nessa proteína. Vocês sabem que eu sou fã de pescados porque além de ser super saudável para o nosso corpo, é muito prático e rápido de se fazer. Aqui coloquei ainda vegetais que tornam pratos um prato único e super suculento. Ou seja, você está comendo com prazer e ainda muita saúde. Coloquei só Alhos laminados fritos em azeite, batatinhas previamente cozidas e o restante foi tudo cru. Temperei tudo muito bem, coloquei os filés de anchova, coloquei um pouquinho de sal grosso para temperar esses filés, raspinhas de limão, que dá um sabor super especial e levei para assar. Depois já de assado, coloquei sumo de limão por cima para trazer a acidez ao peixe e olhem só que lindo.